Tá até bom, galera. Pensa que essa acelerada dela. Vai, Camargo, cuida aí, Camargo. Vai de Aí, carneiro, vai pra trás aí. Aí, Nardone. Fala aí, gringo. Aí, os Jungle Man. Cuidado com a Indinha, Tuco. Olá, Indinha. O carneirão. Zapata, rapaz. Bora. Livardão, leão da montanha. Baixa, baixa, flecha, flecha, índio. Vamos lá. Fala aí, Duque. Fala aí, velho. Papinho. Beleza. Fala aí, negão. Beleza, velho. Olha aí. Olha o matagal. A mata atlântica. Puta que lá, mano. Agora vamos embora. Meia hora cedo, meia hora almoço, uma hora. Vai indo, cara. Pô. A lente tua é grande? Não, é que o rapaz ia embora e foi na garupa. Não, normal. Não, pra achar o vinho do Alberto de Viana. Oi, ai, vai na perna. Tua? Tem uma lá. Thank you.
Neguinho tá desfibrilado aqui, meu irmão. Lá vem mais um! Olha lá, Eduardo! Olha o visual, meu irmão! Uhul! É isso aí! Olha só o panorâmico aqui! ...360 graus aqui! Olha a manada aglomerada aí! Desce, Léo! Pegar aquele outro morro, ia parar ali pra filmar o outro morro. Ia descer lá, um filmar de baixo pra cima. Tão bom, cara. É delícia, né? Pra não deixar ela cair. Eu virei ela segurando, a moto ficou acelerada, me volta, virei pra baixo. Virou pra baixo, embalado. Nossa, eu só fiz assim, ó, nem segurou o braço, freio no chão, já puxei. Segurei o tio.
Zapatinha. Aê, Zapata! Aê! Estamos aqui quase no alto, não sei da onde. Olha o panorâmico de pano de fundo, velho. Isso é Borda da Mata, Brasil, Minas Gerais. Couro de rato. Estamos aqui no alto do desconhecido. Alto do desconhecido foi muito boa a narrativa, viu, Cotu? Hã? Entre Borda da Mata, Congonhal e Pouso Alegre. Tá fechando. Camargo, você tá onde? Não tô vendo Camargo, não tô vendo o Camargo. Falando em nada. Onde, lateral? Banco não. Lateral, carenagem. Bruxa de Blair. Estamos aqui na mata da Bruxa de Blair. A Bruxa de Blair. Tarde aqui lá no fundo, Bordinha da Mata. Olha lá. Saiu no filme, hein?